Olá, com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como aumentar o limite de max Executes time no seu servidor na hospedagem da Server Cloud. Mas antes, dê seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar apoiando nossos tutoriais. E para aumentar esse limite é realmente bem simples. A primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o gerenciador de arquivos da nossa hospedagem. Caso você não sabe como fazer isso, basta estar acessando o tutorial aí na descrição. Após fazer isso, nós já dentro do gerenciador de arquivos vamos escolher o domínio que a gente deseja estar alterando esse limite. No meu caso, quero que seja no domínio principal, então vamos acessar a pasta de public-html, Então basta dar dois cliques em cima e já dentro da public_html ele vai mostrar todos os arquivos do seu site. Aqui no meu caso tem um site WordPress, porém isso não interfere na alteração que nós vamos fazer. Porém a gente precisa acessar o arquivo chamado .htaccess Aqui no meu caso ele não mostra o arquivo .htaccess porque ele é um arquivo oculto Então o que a gente vai ter que fazer é que ele apareça Para ele aparecer é realmente bem simples, basta você vir aqui na direita Superior no botão escrito configurações Vamos clicar em cima e vamos mostrar a configuração e clicar no botão mostrar arquivos ocultos Então basta clicar e em seguida clicar no botão save Prontinho, agora ele apareceu o arquivo O que a gente vai fazer é simplesmente clicar nele, clicar com o botão direito e clicar no botão Edit Em seguida nós vamos clicar aqui em Edit novamente E já dentro do arquivo .htaccess é aqui que nós vamos estar inserindo o código para aumentar esse valor de Max Execute Time E o código ele já está aí na descrição, então basta você na descrição e pegar o código E eu já deixei ele separado num bloco de notas Então você vai usar esse código aqui e no direito, ele tem o valor do limite que a gente quer colocar. Aqui eu vou aumentar o, o limite do max scoot time para 300. Então, na descrição está como 300. Porém, se você precisar de um limite maior, desejar maior, você pode alterar para o valor que quiser. Pode colocar 400, 500, por exemplo, colocar 600. E o valor vai mudar para o que você colocar aqui. Então, eu vou botar como 300. Vou selecionar, dar um Ctrl C, vim no meu HTX e dar um Ctrl V para colar. Onde esse comando vai ficar no seu htx não importa pode ser no começo do htx no meio no fim eu vou colocar no começo apenas por praticidade porém você pode colocar em qualquer lugar que o, o efeito é o mesmo seguida a base vem aqui na direita no superior no botão salvar alterações clicar em cima prontinho agora já foi salvo e aqui para mostrar para você que esse limite de fato aumentou eu vou vir no php info da minha hospedagem Procurar aqui por Max Execute Time, ele está com o valor de 90, então é 90 segundos. Eu vou agora recarregar a página. E prontinho, após recarregar a página, ele aumentou o valor de Max Execute Time de 90 para 300, que foi o valor que eu acabei de setar, e o meu Max Execute Time já está em 300. E o valor do seu lado vai estar o que você colocou. Então é isso, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo, tchau!